Bom dia, meninas. Como vocês estão? Já é um novo dia por aqui, né? Porque coisa não falta pra gente fazer e eu acabo esquecendo de gravar pra vocês, né? E eu não tô fazendo muita coisa interessante também, mas agora eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Tô aqui com meu álcool em gel, meu álcool 70, álcool líquido. Vim mostrar uma coisa pra vocês que eu achei super interessante. Eu fiz um pedido num aplicativo. Eu vou deixar o nome do aplicativo passando aqui. É da Ceasa. Você pede direto na Ceasa e eles deixam você em casa, né? Eles têm um aplicativo próprio e eu adorei. O aplicativo é super bem explicado e você consegue entender super. Você faz um pedido um dia antes e eles deixam para você. É fruta, verduras. Gente, eu fiquei encantada pela qualidade. Eu nunca tinha pedido. Eu não sou de pedir coisas pela internet, tá? Eu gosto de comprar. Eu sou aquela pessoa que compra, que pega, que vê. Mas como nós estamos assim, com todo esse problema do Covid-19, né, com essa pandemia, até é mais difícil para a gente sair de casa. E Bruno passa o dia inteiro trabalhando. E ele chega à noite, cansado. Sempre que eu vou à noite, chega a ser. As frutas não estão tão boas, né? Mas eu resolvi pedir, né? Eu vi no Instagram esse aplicativo e gostei. A menina super indicou bem. E eu vou mostrar para vocês o que eu pedi. Eu vou tirar aqui das sacolas. Eu vou mostrar nas sacolas como veio, super embaladinho. Vou tirar da sacola, vou botar aqui em cima da mesa, em cima desse pano. E vou mostrando para vocês o que eu pedi, tá? E aí, se vocês tiverem interesse, vocês aqui em Recife. Eles entregam quase todos os bairros aqui de Recife, tá? É só aqui em Recife que eles entregam, né? Porque é fruta e verdura. Mas eu não achei que deu tão caro também, não, tá, gente? Deu o valor R$ 68 tudo. Eu tive R$ 7 de desconto e o frete foi R$ 3. Então, de certa forma, eu ainda saí ganhando R$ 4, né? Porque eu usei o aplicativo dessa menina. E é isso. Vou mostrar aqui para vocês como eles entregam. Eles perguntam se você quer sacola ou não. Mas já vem todas essas sacolas, eu preferi não. Então, ele veio aqui e deixou aqui no chão, né? Mas como tá nas sacolinhas, não tem problema. E olha só, meninas, o tanto de coisa que veio. Que eu pedi, né? Eu pedi mamão, abobrinha, beterraba, chuchu, laranja, batata, alface, coentro, berinjela. Pedi muita. Bom dia, meninas. Como vocês estão aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Tô aqui organizando os remédios, ó. Tô organizando. Vixe, Maria, minha língua travou. Tô organizando os remédios e aproveitando para assistir. É de manhã, acho que já são quase 9 horas e hoje eu dobrei um monte de roupa, gente, que eu lavei ontem. A semana passada eu me atrapalhei todinha. Eu jurava que era quinta-feira, só que já era sexta-feira. Então não consegui fazer nada em casa, né, na sexta-feira. Não sei o que aconteceu, que a semana passou voando, voando, sabe? E eu não tinha nenhum bloco, porque eu ia fazer o vídeo da faxina na sexta-feira, só que já era sexta-feira e eu me perdi completamente. Ah, agora eu tô com meu celular o tempo todo, porque Matheus, graças a Deus, tá com o celular dele. E aí eu posso gravar. Tô organizando os remédios aqui, né? E tô com meu olho chorando, porque eu passei um pouquinho de Vick no nariz e um pouquinho na garganta. Acho que eu tô com um pouquinho de rinite alérgica, não sei, alguma coisa. Que de manhã eu acordo espirrando, espirrando. Eu espirro tanto, tanto. Eu acredito que seja rinite alérgica, né? Mas eu vou tentar marcar o médico pra. Mas eu comprei esse organizadorzinho, foi bem baratinho, acho que foi R$ 6 lá na cidade. Eu não me lembro agora o nome da loja, mas ele é muito bom. Não é tão grande, ó, maior que minha mão. Aí aqui eu coloco os comprimidos, essa pomadinha assim para massagear. Esse aqui é novo, aí eu guardo assim, sempre tem um. E aqui eu guardo os outros remédios, né? Termômetro fica aqui. Eu deixo gases também, porque sempre que precisar, né? Fica aqui guardadinho. E é isso. Eu hoje não tirei o dia para organizar. Agora eu vou organizar aqui minhas maquiagens. Até que tá compacta minhas maquiagens ultimamente. Mas eu quero separar umas coisas que eu não uso, uns batons que eu não uso, pra eu doar, né? Não tenho necessidade de estar aqui, ó. Olha o tantão de base que eu tenho e não uso, só empoeirando aqui. Então eu vou doar.
Olha só, meninas, que linda. Cozinhei aqui as costelas. Aí agora eu vou colocar batatinha, cenoura, chuchu. Aqui tem um chuchu pequeno. Olha que mamão, esse mamão tá muito doce. Eu parti ele agora. E vou colocar jerimum. E ó, só meu alho, como é que tá? Descasquei assim, pra ficar prático. Aqui tem um restinho de macarrão que eu vou usar também pra não estragar, pra não ficar na geladeira, né? Eu vou ver se essa costela tá cozinhada. Vixe, tá cozinhadíssima a costela e tá linda. Agora eu vou tirar a água daqui e daqui vou colocar.